Hoje, vamos fazer uma troca parcial de água TPS removendo uma parte da água. Hoje remove 100%. Aproveite esse momento para fazer a sifonagem e retirar parte da sujeira. Complete com água nova. Utilize um condicionador de água para remover o cloro e metais pesados da água. Eu utilizo o BioAqua da base Flora. Adiciono o BioSecurity para reforço do sistema biológico, melhorando a qualidade da água e saúde dos peixes. Em seguida entra o BioPlus, reforçando as bactérias responsáveis pela decomposição da matéria orgânica. Pronto, agora é só aproveitar. Gostou? Então deixa o like e segue para ver mais sobre aquarismo.